Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex na área e hoje estamos aqui no GTA IV depois de um século. Estamos com o Rafael Bem dessas. que parou, mas não parou, né, Rafael? Não dá, né? E é isso Saudade aí, bate. vamos fazer um videozinho padrãozinho para relembrar a época antiga, né, Rafael? Certeza, saudade, muito top. Pra Vamos lá então. relembrar, né? Temos que jogar, pra não ficar na saudade. Tô de Polícia Civil aí, mas do Paraná, e meu amigo Tinex tá com São Paulo. Isso aí, vamos lá. A Bora. 011 aí vai iniciar patrulhamento, que é a PQRV, total disposição da rede. 043 aí, inicial patrulhamento, que é a PQRV. Total disposição da rede, que é sério. Os scripts estão funcionando de boa? Tá. No Windows 10, hein, galera? Tô rodando no Windows 10. Pense, de boa, hein? Quantos FPS tá aí? 55. Tá igual o meu. 57 agora. Igual o meu. É, tem um pessoal correndo aqui na frente, tio. Dá uma olhada. O que que tá acontecendo, senhor? O cara caiu aqui. Ué, tem um cara armado ali! Na rua, na frente do carro azul. Aonde? Ali, ele atropelou. Caiu, ó. Tá levantando agora. Ué, tem um policial ali. Ué? Aqui. Que loucura. Ué, tá marcando que esse policial pra mim é o criminoso. GTA. Mano, ele tá à caça de alguém. Eu não entendi. Vamos até lá. Passou dois caras correndo antes que eu vi, que eu falei, ó, tem uns caras correndo aqui. Dá uma olhada lá, ver o que tá rolando. Aqui, ó. Dá uma olhada nesse mato aqui. Tem alguma coisa aí? Tem dois caras parados aqui. Abordar. Não, vazaram fora. Eita caramba, o carro atropelou ele. Tá rolando, mano? Tá tudo louco. Vou pegar a 12 aqui. Não de borracha, tá? Letal. Loucura, velho. É, galera, GTA 4 sendo. Ué, eu já ia atirando no seu parceiro, velho. Nossa, Bagulho mano, o tá. maluco foi atropelado de novo, velho. Poxa, que os caras tão Olha lá. viajando? Esse maluco foi. Ué! Nossa! De novo? Três vezes, velho. Meu caramba! Eu vou conversar com aquele policial lá. Positivo. Ó, seu parceiro tá indo correndo atrás aí. Olha a corrida dele. Se é no GTA V os caras vêm andando até eles chegar na viatura. É. O policial já saiu daqui, saiu da tua marca também? Ah, saiu. Saiu a marca também. Positivo, então Olha a vamos tela, hein? retomar, né? Porque não entendi o que aconteceu. Também não entendi não, veio o povo louco correndo, viu, hein? Ó, viatura aqui, ó. Aqui, ó. Aqui ainda. Tiro. É tiro. Opa, o cara morreu. Ele falou Del. Aqui, ó. Tem um policial aqui, ó. Ele tá pegando. Aqui, o cara. Aqui, o cara. O cara subindo aqui na escada. Morreu. Mas você nem esperou pra abordar? Você Sei não. viu? Eu não sei o que que os policiais estavam tirando, mas. Já era, vala. Resolvido o Levar. QRU aí, Steve. Sabe que nós estamos no apoio, né? Tá tudo louco aqui, mano. Tem É, alguma coisa recebi errada se relato de um quebrar. cara suspeito aí, positivo. Vou checar a veracidade aí na frente, a próxima direita e esquerda. Handling, preciso de handling. Eu tenho.
Até que tá gostoso jogando GTA 4. Tá da hora. Tá bem gostoso. Online, isso aqui fazia falta. Verdade. Aqui na frente. Se GTA 5 pudesse fazer isso. Caramba, não vi o carro do cara. Opa, ali ó, a mulher. Na calçada. O que ela tem? Falou que é suspeita. Vamos ficar meio assim, só pra dar uma olhada. Vai que eu tô logo atrás. Meter a abordagem logo. É, tô louco. Aí, mão na cabeça, de boa. Passagem? Ô, oh, parou. Na cabeça. O cara não obedece? Vou falar de novo pra senhora, não. Vou falar de novo, não, pô. Tô falando na boa, você... Tá tirando? Vai levar na orelha, hein? Coronhada. Cara, você tá me ouvindo, não? Tô falando pra você ficar de boa aí. Eu não vou filmar isso. What the fuck, o quê? Vai, mão na cabeça. Eu vou dar um tiro na sua cara se você andar de novo. Correu! Tô falando. Vai de boa. Aí, o Rafael, eu falei pra você. Fica de boa, não quis isso aí. Vai, mão na cabeça. Mas que... Ai, meu Deus, me acertou. Quase, parceiro, quase me acertou. Eu perdi o meu parceiro. A senhora tá... Eu vou chamar uma viatura aqui pra buscar ela. Ixi. Tá chegando. Ficou inconsciente, Steve. Ficou inconsciente? Eu acho que ela caiu e bateu a cabeça. É, não, ninguém nunca viu dando soco nela. Ó, o taticão chegou, hein. Pra viatura vem pra... Viatura vem pra buscar ela. Rotan pra você? É, Rotan. Rotanzona. Pajerona. Viu a nossa Trailblazer já ou não? Vi. O 011 aí tá retomando aí, que é a PQRV. Tá umas ocorrências meio loucas, mas... É, umas ocorrências... Né, tem que acostumar, né, com essas loucuras. Verdade, sempre bug tem dos loucuras. Bug dos táxis no online, é isso mesmo? É isso mesmo. Mas eu tenho meus bagulhos do... Eu também. Certo, ué. Sei lá, né. Acontece. Opa, um roubo em andamento, Steve. Opa, eu ia abordar esse cara, mas bora lá. Vamos ver também esse cara, o QTH. Opa! Rael Avenida, lá atrás. Com 011 aí, tá junto com a 043, deslocando o QTH do roubo em andamento, positivo. No beco, Steve, tá no beco, tá no beco. Um correu. Beco? O minimapa tá mostrando que um correu, isso. Aqui ó, vai desembarcar, desembarca. Não sei se tá em cima. Deve estar em cima, tá em cima, foi pra rua. Uma vielinha louca, hein? Pois é, mano. Tá correndo, Steve. Arma, arma, arma. Tem um lá na frente de jaqueta marrom. Parou, parou, parou. Não acertei você, né? De raspão. Tem uma correndo lá na frente, Steve. Tive 12, mano. O povo tá correndo que tá derrubando até o coisa. Parou. Cuidado. Não, é vítima mesmo essa daqui, Steve. É vítima, é vítima? É, pela primeira vez a vítima é vítima. É uma viatura, então. Opa, vamos lá, Steve. Quê? Ocorrência de vários indivíduos armados. Bora. 10 indivíduos armados. Caramba, vão ter que pegar a VTR e correr lá. Preparado 12 com bastante bala, que não é de borracha, claro. Que não é de borracha.
Minha barca tá aqui, hein? Sumiu não. Minha também tá, tá salva. Bora. Tem o que ter já? Tá na mão. Próxima rodovia, tô passando perto do porto. Vai passar próximo ao posto aí. Eu acho que é posto, não sei se eu lembro muito bem o QTH aqui. Ele tá naquela área portuária? É. É, perto do posto aqui, tem um posto. QTH, QTH. Opa! Tão de 12. Pegando. Nossa, eu vou ser atropelado, velho. Ai, vou... Officer down. Mike morto, hein? QTH, tô no QTH. Cara, eu tô muito forte, temente, armado. Lá em cima tem um, hein? Tô sem colete, não tive tempo de colocar colete. Lá em cima tem um, hein? Eu vi. Tá na onde? Vou lá. Lá em cima. Peguei um macaco que tinha no chão, velho. Tava aqui, ele vermelho. Ali, ó. Cuidado, cuidado. Cuidado. Boa, chegar por cima assim de surpresa é boa. Rapaz, que visão. Opa, tô ouvindo tiro. Também tô ouvindo. Cadê esse cara, mano? Você não tá aqui em cima? Então, vamos ver se tem um jeito de subir aí. Peraí. Ó, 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 ó. Aqui, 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 ó. O de vermelho que te falei. Aqui na rua, aqui na rua. Na rua? Na rua, aqui na rua, onde eu tô. Tá vindo, hein? Pegou ele. Pô, cara. O cara vem de frente pra mim, cara. Caí num tá beco louco aqui. Nossa, mano, caí num beco muito louco aqui. Onde você tá? Deixa eu ir aí. Esse beco foi louco, hein? Umas ocorrências diferentes. Opa, tem cara aqui. Ixi, ixi. Na empresa. Ah, era roubar a empresa, velho. Rouba a empresa? É, os caras lá dentro, os outros estavam na rua fazendo contenção. Nossa, nós dando conta. Tem outro atrás da mureta. Atacar, eu achei, não roubei. Era, rouba a empresa mesmo, hein? É aí, ó. Tem que dar mais uma olhada, hein? Eu achei que tinha acabado. Opa! Você? Tem um cara correndo, fui eu, fui eu. Eu vi um cara correndo. Porra, nós chegamos meio aqui, pegamos de frente praticamente e fomos de lado. Aham. Uhum. A situação foi controlada. Positivo, um Mike abatido. E vários indivíduos mortos. E é isso aí. Tô me preparando de novo. Charlie 011 aí, positivo.
Positivo, já passou, passaram o QTH? Tá na mão o QTH. Ah, 011 aí tá deslocando. Opa! Prossiga. Mas tombei a viatura. Opa! Oh, porrada. Tô escutando gritos, hein? Porrada no meio da rua, hein? Copom, é a viatura que vai usar elastômero aí nos mesmos pra poder cessar a briga. Positivo, é vários indivíduos, uns de vermelho, uns de verde. Equipe 04 e QTH. Bala de borracha nele. Preparado. Aí, ó. Que rapaz. Eita. Vai fora. Quer enfrentar, então? Vai tudo levar tiro de borracha. Eita, caramba. Bate até no polícia aqui. Todo mundo pra casa. Aquele que não vai pra casa vai ficar inconsciente. Acho que controlamos, hein? QRU resolvido. Pra casa. Bora, rapaz, que isso? E não, bem perto da zona ainda. Tô guinchando esse carro na rua. Beleza. A equipe do tático rotando Paraná. Já deu conta, hein? Caminhão chegou aqui, hein? Bom, galera, então meu vídeo vai encerrando por aqui. Vou continuar a fazer mais um aí com o Rafael. Depois nós retornem. Eu ainda não parei.